Bem-vindo ao show do R, e eu sou o R, e hoje estou aqui para passar algumas notícias para vocês. Foi lançada a nova série chamada Selo de Aprovação do R, que vai funcionar da seguinte forma. Todos os jogos que eu jogar e falar que foi aprovado, quer dizer que você pode jogar, que é de graça ou porque é muito bom. Se for um jogo pago, eu vou dizer que é bom demais. Provavelmente vai ser jogos do ano, jogos que assim... que realmente merece credibilidade, merece seu reconhecimento. Outra novidade no canal é que estamos reinstalando Skyrim para trazer de volta para vocês Skyrim. Não vai ser loucuras em Skyrim porque, como vocês sabem, o meu mago Overpower foi deletado, então eu vou ter que começar do zero. Então vamos ao rumo ao caminho do mago Overpower novamente. Talvez seja uma série bem longa que vocês curtam, ou talvez não. Vamos tentar fazer uma série constante aí, de acordo com as férias. E outra, talvez tenhamos um sorteio, quem diria? Eu não sou muito a favor de fazer sorteios. Alguns de vocês me conhecem, eu não gosto de fazer sorteio porque é uma forma negativa de divulgar o seu próprio canal, né? Eu acho, sim, muito ruim divulgar meu canal na base do sorteio, porque eu só chamo a atenção das pessoas interessadas no sorteio e não no canal. Mas eu vou fazer um sorteio aqui, sim. Porque eu acho que sim, né? Eu não tenho certeza se eu vou fazer sorteio. Ponha essas palavras no seu ouvido. Eu não tenho certeza se vou fazer sorteio. Mas se você quer ter certeza se eu vou fazer ou não, se inscreva no meu canal. Se você viu que não vai ter sorteio mais, eu vou dizer em um vídeo que não vai ter mais sorteio, você se desinscreve. Simples assim, entendeu? Funciona bem simples mesmo. Então, pra você não se arrepender, se inscreve agora pra você não perder nada. E também não deixe de me seguir no Twitter, caso eu fale pelo Twitter. Eu posso falar pelo Twitter, mas eu com certeza vou falar por vídeo pra vocês que acompanham poderem ver. O sorteio vai se basear em um jogo da Steam, de preferência bem barato, no qual eu possa pagar. Bom, eu vou aproveitar aqui um momento para comprar um jogo bem legal para vocês. Se realmente tiver um jogo muito bom, de preferência Skyrim, ou outro jogo aí bem da hora, de preferência um jogo muito bom mesmo, tipo Max Payne. Max Payne teve uma promoção de 20 dólares, eu não acreditei, e eu comprei, 22 dólares, né, Max Payne 3. Então, espere Max Payne 3 no canal, isso é uma novidade pra vocês também. Se você tem alguma sugestão, algum jogo que você queira muito, deixe nos comentários. Dependendo do número de votos nesse comentário, eu talvez faça sorteio deste jogo. Mas isso depende também do preço do jogo. Se for um jogo caro, não espere que eu vou fazer sorteio do jogo, porque eu não vou acabar fazendo. Lembrando, eu não tenho uma renda muito boa no meu canal. O meu YouTube Money é baixinho, é pequenininho, é fraquinho, então não vem chorar pra mim depois que eu não fiz sorteio de tal jogo, porque você pediu, sei lá o quê, porque eu também não tive renda, entendeu? Mas por sorte eu recebi meu YouTube Money tão cedo, isso é, hoje, né? É, basicamente hoje. Melhor dizendo, ontem, porque eu tô gravando às 5 da manhã essa porcaria de vídeo. E é basicamente isso, galera. Eu espero que vocês continuem aí. Fiquem com o show do R em breve. Fui!